Boa noite, meu afilhado. Boa noite. Boa noite, padrinho. Aí, você arrumou assim. Cuidado de se queimar. Pai, pega no braço dele aí, pai. Cuidado, olha a fogueira. Henrique, por longe da fogueira, por longe. Por longe. Encontrar aqui de novo. Cuidado da fogueira se queimar. Onde? Pra aqui? É. Para aí de novo. Aqui, Para aí de novo. longe da fogueira. Dê boa noite. Ah, Pepe. Seu João Diniz, Seu Pedro confirmou. se você fosse meu afilhado, Se você não padrinho, que Deus mandou. Né? Pepe. Vai por lá. É. Amém. Amém. Agora arrudeia, viu, Mulanha? Ô, coisa bonita. Chama. Ô, menino diferente, compadre. Olha, mão de padrinho. Seu João Diniz, seu Pedro confirmou. se você fosse meu afilhado, Se você não padrinho. que Deus mandou. Poder, viu? Cuidado das brasas. Ele vai lá pro dentro do mar. Chama. É. Tem um nino rolinho aí, bem. Tô lá. Chama. Ixi. Seu João Diniz, Seu Pedro confirmou. se você fosse meu afilhado, Se você não padrinho. que Deus mandou. Benção, diga benção, padrinho. Abençoe, padrinho. Deus te abençoe, meu. E agora você tá pegado, viu, Dan? Agora você tá pegado. Aí o que eu queria, velho. Acabou. Bora soltar o grito, Pronto. Vocês viram? E aí, Compadre Siltônio, eu E quero aí, inclusive lhe compadre? agradecer, compadre. Essa emoção é grande, ter você, além de um grande amigo, agora é meu padrinho. Agora você tem um afilhado que vai lhe dar trabalho, viu? O que Eu você puxo tá? as orelhas dele, Eu quero lhe agradecer demais, viu? Por você ter Agradecer. essa consideração por nós. Agradeço eu também, essa criança que tanto vem insistindo para me ser padrinho dele. Ainda essa noite nós se encontramos lá na quadrilha. Quando ele veio, já me abraçou, já tomou a benção, me chamando de padrinho. Então deixa a gente feliz, né? Feliz, satisfeito. E mais ainda nós. Somos Esse agora garoto compadres. como um afilhado. E agradecer a você mais uma vez pela reciprocidade, Citone, viu? foi um Pela prazer ter amizade. você com compadre. Olha, uma mais nova comadre de Citone também, viu? Prazer todo meu, minha É. comadre. E é um prazer sem tamanho, sabe, a gente não sabe expressar o tamanho da responsabilidade. O que é ser um padrinho, né, Citone? Ser um padrinho, na verdade, é substituir os pais da criança, no caso, né, em alguns momentos. E isso é interessante. Consideração, né, A compadre? consideração. A consideração. Não, morreu do coração. Então estou muito feliz, viu? E nós mais ainda. É um prazer imenso. E a vocês por ter me feito esse convite, eu aceito, né? E ter Henrique hoje como meu afilhado. Nós que agradecemos. E São João, São Pedro nos abençoe a todos nós. Amém. E que seja feita a vontade de Deus. Um feliz São João, gente. Feliz São Pedro. Feliz mês junino para todos. Dizer que é um prazer de tanto ali minha esposa Maiara Clênia, está por aqui também. Minha sobrinha Manoele. Os meninos soltando bomba por lá. E com o padre seu Chico Moreira também está por aqui, viu, padre? Sou rico, você tá precisando de uma. E aí, seu Chico, tá tudo bem? Tá tudo bem, aqui? graças a Deus. Como é que tá a familiação? Tá tudo boa, né? Ah, Então viva. tá com Deus cai com fé, né? São João tá gostando? Tá bom demais. Não fosse essas bombas, né? Tá bom demais. Aí, gente, tradicional clima de São João, realmente, viu? As tradicionais festejos, né? As bombas, as chuvinhas e tudo mais. Tony, quer fazer algum tipo de filmagem aqui com a sua narrativa? Porque você é um especialista em narrativa e Estamos filmagem. aqui, né? Pode fechar aqui na fogueira. Ô Henrique, Henrique, solta a sua aqui. Essa daí aqui. Aqui, aqui, ó. Solta aqui, ó. Aí, nesse canto aí. Aí, aí. Vai, coloca fogo. Meu afilhado já está aí soltando o seu vulcão, né? Mostrando aí. Parabéns, meu afilhado Henrique. Tá frio, doido. É muito massa isso daqui, doido. É bonito, tá bom. Tá ok. Tá aqui. Não tem agora não. Não, Nico. Pouco, né, Dom? Olha bem pro lado. fala o título aí.
Será que o Padre Marinaldo vem ainda? Mas a gente está esperando, né? Aqui na guarda. Eu acho que ele foi na concessionária comprar uma moto, né? Para poder vir, né? Mas ele veio de moto nova, se Deus Pode quiser. acender essa aqui agora? Não. Lá aquele canduzão. Vai, Cuidado, vai, é vai, perigoso. vai, acende não, amigo. É perigoso, é ligeiro. Fogo no mato.